thoughts are running wild. We got a good thing going, while we gotta feel simplified. Stay to the morning, count us out. What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen at night show. Broxantes. E as Trader pode mudar isso para você, com uma imensa variedade de caixas e ótimos preços. E as Trader é seguro, graças ao algoritmo que é justo e seguro. Entregamos as skins em até 48 horas e além disso, temos caixas grátis diárias. Visite yastrade.bet e garanta sua oferta única. Yastrade, skins que você realmente quer.
What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen at a night show. Bem-vindos a mais uma transmissão aqui no canal G-Top Games. Hoje, pontual, exatamente às 19 horas, com o delay de vocês, vai dar mais ou menos umas 7:02. Mas, cara, a gente tá no horário, tá correto, tá tudo certo. Hoje vamos estar transmitindo aqui mais uma partidaça entre a HG e o clã da Horus. Uma partida que vai pegar fogo com certeza, mais uma oitava de final. Já deixa aí a torcida aí, mano. Puxa a hashtag quem vocês acham que vai estar levando a partida no dia de hoje. HG ou Horus, faça as suas apostas. O que é que tu acha daí, ô Azazel? Opa, opa, minha gente. Boa noite aí pra vocês. Exatamente 19:02 aí pra vocês. Muita boa noite, muito prazer. Mas só uma perguntinha, desculpa te interromper, mas tu já tá entrando na sala? Já tô na sala sim, já tô. Ok, então pode então, continuar. Então, gente, vamos lá. Peço perdão a vocês, houve muitas críticas, mas peço perdão pelo... pelo que sim, pelo que não, a brincadeira aí. Mas não vai estar rolando hoje mais. Não vou estar falando, pode ser que sim, pode ser que não. Peço perdão pelo extremo aí, que eu falei muito isso, né? E vocês reclamaram. Mas vamos lá, vamos ver os benefícios novamente, benefícios do YouTube. Chance de ganhar sorteios apenas para membros. Temos também os cargos especiais no nosso servidor do Discord, que a gente apresenta tudo lá sobre o site, tudo quem a gente patrocina, os patrocinadores também. Também temos os cargos especiais no servidor do Discord da Pro League. E também tem 5 emojis exclusivos no chat de Standoff 2. Então, gente, vamos ver aqui a tabela. A RAD ganhou ontem contra um RI. E hoje temos a HG versus a HSG. Como vocês podem ver aqui, o próximo jogo vai ser da 1RI feminina contra a G-Top. Então, já vai ser um jogão aí nos próximos jogos. Também temos a MT e Dick, Fury e BR feminina, a PDI, Sil e 9 e SCT e a FA e G3N com o último jogo. Vamos ver aqui o calendário, gente. O calendário novamente para vocês, dia 12 de janeiro. Só uma observação. Lembrando que todas as partidas, camada, vai estar ocorrendo no sábado e no domingo. São os únicos dias que vai ter partida aí. Então, para ficar bem facilitado para o público também, para o pessoal, beleza? Exatamente. Pode dar para continuidade aí, mano. Vamos lá, essa primeira semana, dia 11 e 12 de janeiro, temos os dois jogos aí, hoje é a Hangar versus a Horus, e os próximos jogos vai ser 1RI versus G-Top, G-Top, e no dia 18, e MT versus Dick no dia 19, dia 25 de janeiro vamos ter a Fury versus IBR feminina, dia 26 PD versus SCT, vamos ver aqui, a PDE versus SIL, errei feio, vamos lá, e 9
Dia primeiro, né, na verdade, os últimos dois dias vai ser I9 versus SCT e FA versus G3N, que vai ser dia 2, né? E vamos ver aqui a premiação de 50 mil golds para o primeiro lugar. Segundo lugar vai estar recebendo 30 mil golds, segundo lugar. E terceiro lugar, 20 mil golds. Então vamos ver aqui a line também. A line da Hangar tá sendo o TavX, o Nitro, Ishikawa, eu acho que é assim que se pronuncia, né, esses nomes estranhos, mas vamos lá, Mercy, o Krypton, é exatamente Krypton, Dark e Space. A line aqui da Horus, vamos ver a line da Horus, o Palace, Luke, Vitor, Edu, Astra, Leon e Mikasa. Então, gente, já voltamos com o jogo. Jotop, tem alguma coisa pra falar? Bom, mano, só pra falar que a gente vai manter o foco aqui, fazer a narração de lei, fazer só uma observação sobre a transmissão de ontem. Teve muitos que falaram aí, como vocês sabem, a 1RI perdeu de 2-0 pra Rad. O segundo mapa ali dominou totalmente o mapa Rust. E só porque eu fiz o pedido de estar vendo o frag da galera, o pessoal, nossa, o G-Top tá humilhando a 1RI. Cara, antes de vocês abrir a boca para defecar, vocês vão lá nas outras partidas da Pro League, todos os eventos, tanto Call of Duty Mobile quanto Pro League, e vai lá analisar as partidas lá, que vocês vão ver que todas as partidas tem momentos que eu chego pro Germano e falo, mano, dá uma clipada aí no frag da galera, pra gente ver quem é o top frag do momento. Todas as partidas, isso aí. Não ia ser diferente com a RI. Cara, não é problema nosso se tinha jogador super... tá tendo uma dificuldade intensa, né? Uma dificuldade de se encaixar na partida. Exatamente. A culpa não é nossa se alguém tava com um frag tão insignificante. A culpa não é nossa. O nosso foco é mostrar os top frag. Mostrar. Obviamente ia aparecer quem, né, tinha frag mais baixo ou não. Então, se alguém tem dúvida, só passar nas outras lives lá. Antes era o Germano, não era o Zazel. Então, para não dizer, nossa, foi feito uma montagem. Passa lá e dá uma olhada lá, antes de vocês estarem falando bobagem. Isso foi feito tudo em todas as partidas até hoje, de todos os jogos que a gente fez pela Pro League, tanto em Standoff quanto Call of Duty Mobile. Então é isso. Acho aí, gente. Bem... Já voltamos com o jogo. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. Então vamos lá, vamos aqui para a partida, 6 segundos para iniciar o round, vamos ver aqui o que pode estar acontecendo. Vamos dizer em silenciar, G-Top, tá aí? Os jogadores do Opa! TR. Opa! Já deixa TR. Aí já a sua torcida, hashtag GoHG, hashtag GoHSG, e mano, vamos ver quem vai estar levando a melhor round de pistol, vai lá, Zazel! Enquanto isso, a Oro já vem fazendo invadindo o bombe muito rápido, os jogadores já vem trocando, por enquanto ninguém morreu além do Mercy, que é da equipe da Hangar, os jogadores já estão procurando informação, TV já vem sendo abatido, o Nitro também pelo Luke, já vai procurando eliminação, o Dark, mas acaba sendo eliminado, Vitor também já foi abatido, e sobrando por último o Spree, mas foi eliminado também. Então, o primeiro round aqui vai para a equipe da Hangar. Hangar levando a melhor e com a vantagem aí de armamentos agora, né, Zazel?
Exatamente. Enquanto isso, o Astra já fica na base, tem um pequeno atraso, os jogadores já estão se movimentando pelo mapa, efetua uma HE no escuro, já vem rushando, consegue acertar sua HE, o jogador Messi já vem sendo eliminado pelo Edu. Enquanto isso, o Astra já vem efetuando sua smoke no portão do escuro, já vem pro quadrado, vai tentando buscar a informação do Nitro. Enquanto isso, a trocação vai sendo buscada, a Astra já consegue mirar o jogador, mas já consegue a ajuda do amigo. O Luke já consegue eliminação em cima do Spree, Astra acaba sendo eliminado. Enquanto isso, o Nitro consegue eliminação em cima do Edu, e Luke já vai abatendo o TVX. Enquanto isso, a C4 está plantada e já tá perto, tá começando a velocidade mínima ali de explodir, mas dá tempo do Nitro defusar. Não dá tempo dele defusar não, ele já percebe, erro meu. Então, já... Ué, porque ele parou, gente? Ele decidiu morrer. Se ele continuasse, talvez ele sobreviveria. Dava tempo, sim, dava, com certeza. Dava. Não entendi muito o que deu. Mas, 2-0 pra HSG, mano. Lembrando que o clã da HG é do nosso saudoso aí, Germano, nosso ex-narrador da Pro League. Então vamos lá, Nitro de M4 e o resto tudo de 1 pro TV Dark, Messi e Spree. Vamos lá, TVX já tá na segunda porta, já avançou, vai tentando buscar a informação do jogador, mas não consegue eliminação em cima do Astra, acaba sendo eliminado. Enquanto isso, só sobra mais 4 jogadores. Já vai abrindo vantagem o time da Hangar em cima do time da HG. Já efetua sua smoke o Astra, já vai tentando buscar informação, chega no pre-fire e não consegue nada. Enquanto isso, nenhuma trocação vem sendo buscada, Edu já chega no pre-fire, mas não tem ninguém. Ele já vem efetuando o retake, já vai procurando uma locomoção mais rápida pelo mapa, vai procurando algo surpreendente pra surpreender os inimigos, mas o Spree já tá pelo Bomb 7B, já tá ali na prisão de olho. E chega no pre-fire, consegue eliminação em cima do Vitor, mas acaba sendo abatido pelo Leon com a ajuda do Edu, sobrando 3x4, já vai abrindo vantagem, mas Messi já tava de olho no Luke, já consegue tirar um pouco da vantagem, consegue eliminação em cima do Messi, o Astra deixando só o Dark vivo. Vamos ver aqui o Dark está na área do túnel. Vamos ver o Astra consegue fazer seu double kill em cima do Dark. E bom, mano, a HSG aqui em menos de um minuto conseguiu chegar no bomb, fez dominação, fez o plant e, mano, então tá sendo muito superior nesse início de round. Se a HG aí não mudar um pouco seu estilo aí, mano, vai tá sendo, cara, vai esmagada, porque a HSG tá dominando completamente, com certeza. Enquanto isso, vamos ver aqui o time da Hangar. Hangar já vem efetuando uma bang pra tentar surpreender os inimigos, Luke já vem rushando pela parte da fonte, vai pra baixo do palácio, acaba sendo bangado, que bang perfeita! Vamos ver aqui o Nitro já vem fazendo retake, os jogadores estão bem calmos aqui da Hangar, vem efetuando uma smoke pra atrapalhar a visibilidade do inimigo, já vem efetuando o plant. Enquanto isso, o Astra tenta dar o cover, a C4 já foi plantada. Enquanto isso, o Nitro chega pelas costas, consegue eliminar o Leon, mas acaba sendo eliminado pelo Luke, já vai procurando eliminação em cima do DV, já vai sendo abatido também o Vitor. Vamos lá, sobrando só assim o Luke, deixa tudo igual o Luke. O Luke deixa 2x2, enquanto isso a C4 vem sendo defusada. Edu consegue eliminar o cara que tava defusando a C4, já ameaça defusar, mas acaba sendo eliminado pelo Edu. E bom, na HSG, mais um round de mostrando superior. A HG não tá conseguindo tancar. É um rush muito forte da HSG, mano. E tá, mano, na forma que tá aí. Cara, a HG tem que fazer alguma coisa o quanto antes, senão vai ser complicado. Senão eles vão se prejudicar com um lado, que é muito importante e ajuda bastante, né? Vamos lá, já vem efetuando sua smoke, o Luke já vai bastinando bastante. A Astra consegue fazer seu double kill em cima do Nitro. Já vai sendo o Vitor já consegue eliminação em cima do Spree. Enquanto isso, só sobra o DVX e o Dark. Vamos ver aqui o que os dois podem estar fazendo. Consegue eliminação em cima do Vitor, mas acaba levando pras costas, sendo abatido pelo Astra. Sobrando somente o Dark. Dark vai sendo bastante pressionado. Vamos ver aqui o jogador já vem recuando. Vai tentar segurar a fã. Mas enquanto a C4 já tá plantada e 4 vivos aqui, 4 jogadores sobreviventes do quinto round.
E vai se encaminhando o round para a equipe da Hangar, né? Não, na HSG, mano. Então, HSG. Vamos lá. Enquanto isso, o Dark está parado segurando sua famas e consegue segurar famas, né? Consegue fazer uma economia melhor. Vamos lá. A HSG tá amassando a HG. Esse negócio é meio confuso. É H pra todo lado, G pra todo lado. É muito também. H, mano. É muito H e muito G, cara. É só uma diferença de um S. Fica difícil assim. Mas vamos lá. Nada difícil que não. Nada impossível, né? Na verdade. Já vem efetuando uma bang o Luke. Vai recuando pro Bomb 7A. A caminho do Bomb 7A. Já vai sendo eliminado o Davi. Já vem buscando abater o jogador e consegue abater o Luke. Conseguiu abater o jogador. E vamos lá, o jogador já faz uma smoke, efetuando a visibilidade do inimigo. Já vai sendo eliminado mais dois jogadores. O Astra Edu consegue eliminar junto o Dark, mas a eliminação vai para o Dark. Dark não, do Astra. Sobrando só o Nitro. O Nitro vai segurar novamente. A HG não tá conseguindo se encaixar no game. Mano, tá complicado demais, cara. Tá complicado demais. A HG tá extremamente perdida. Não tá conseguindo se encontrar. É muita pressão da HSG. A gente tá vendo o resultado aí, mano. O time inteiro da HG tá caindo muito rápido. Extremamente rápido. Exatamente. O time da HSG estudou bastante pra antes de vir pra partida. E tá conseguindo fazer um belo jogo. E olha Nitro! Em último, no último segundo consegue eliminação de dois jogadores. Do Leon e do Vitor, eu acho. Mas vamos lá. Lucky já tá com sua AK. O time TR todo tá com AK. Enquanto isso, o Nitro tá com sua M4. E o time da HG toda tá com famas. Menos o Nitro. O Nitro tá com M4. Enquanto isso, os jogadores da HSG já vem rushando na ponte. Já vai rushando também na segunda porta. O Leon consegue eliminação em cima do TVX. Enquanto isso, o Nitro já vem fazendo retake. Junto com o Dark já tá no corredor. O time da HSG já tá fazendo. Já vai. Pode se preparar. Pode mandar pra facilitar pra ti. Fala Horus e HG, mano. Fica Horus mais fácil. E HG. Então, vamos lá. Exatamente. Fica mais fácil. É porque é muita sigla, né, cara? As siglas são muito parecidas. Mas vamos lá. Jogadores, o Edu já tá tentando informação do jogador no Z. Enquanto isso, Spree tá fazendo a olhada ali pelo bomb, tá tentando observar e buscar informação se é o bomb 7A ou se é o bomb 7B. Enquanto isso, os jogadores já vem fazendo retake, três jogadores no A, um no piso, o outro no Z e o outro no corredor. Enquanto isso, o Spree já vai rushando na caixa do bomb. A Astra tá com 1% de vida, qualquer tirinho pode ser letal em cima do Astra. Vamos ver aqui, Dark já consegue eliminação em cima do Vitor. O Spree já vai sendo bastante pressionado, acaba sendo eliminado. O Spree já pula, faz um ótimo parkour e consegue eliminação em cima do Astra. Enquanto isso, o Luke já vai sendo batido pelo jogador CT. Edu já consegue eliminação em cima do Dark, sobrando só mais o Leon aqui da HSG. Será que vai ser o primeiro round aí da Hangar? Pode ser, mano. Cara, parece que o que vai. Só porque a HG vai estar acontecendo aí aquele 7-1 na Alemanha, mano. Será? Só em homenagem ao Germano. Puta merda, velho. Será que é hoje? Pode ser. Pode ser, hein? Vamos ver o jogador. Já chega no pre-fire, tenta eliminação de um lado, tenta do outro, mas não consegue nada e acaba sendo abatido pelo Mercy. Sendo assim, o primeiro ponto vai para o primeiro ponto do time da Hangar. E, cara, será que vai ter Brasil-Alemanha, cara? Se o Germano tivesse aqui, o cara ia, mano, ia ser certeza que ia ter, velho. Vamos ver. Luke já tá pela área da casinha. A Astra também já tá na rua. Já avança os dois, já efetuando um HE. Edu já tá com sua mirinha. Vamos ver aqui. Já vem efetuando uma bang. Os jogadores todos efetuando bastante bang. Smoke, granada também. Eles treinaram bastante pra isso e nunca erram, né? Sempre estão acertando essas HE, essas Smoke e Bang também. Enquanto isso, Spree já vai olhando a parte do
já vai escotando ali a parte do escuro, mas acaba sendo eliminado pelo Vitor, que tava na rua, acabou botando a cara, mas foi eliminado pelo Vitor. Sendo assim, menos um jogador aqui do time da Hangar, e a Horus já vem invadindo a rua total. Vem tentando buscar informação, o Nitro consegue eliminação em cima do Luke, Dark já consegue eliminação em cima do Astra, já vai sendo obtido também o Vitor. Sobrando só mais dois jogadores aqui da Horus. Pode ser que o jogador consiga fazer o clutch, já vai levando uma HE no pé. E acaba sendo eliminado pela HE. E não vai ter Brasil e Alemanha, mano. Não vai ter Brasil e Alemanha. A HG acordou. Sei lá, dois, pode ser que a HG acordou, agora vai vir com tudo aí. Quem sabe não sai um empate aí ou até uma virada, mano. Eu acredito porque, cara... Jogo tudo é jogo, possível, mano. Tudo pode é possível. Acontecer. Os jogos estão bem acirrados, estão bem competitivos. E vamos ver aqui o Edu e mais três já estão vindo aqui pra área do caminho de rato. O outro já tá ali pelo meio, buscando informação, já vai entrando pela primeira porta. Enquanto isso, o Edu também vai tentar buscar informação no janelão. Não consegue nada. Não sei se vai ser o Bomb 7A. Não sei se vai ser o Bomb 7B. Mas tudo é possível. Vamos ver aqui o Luke. O Luke tá junto com o Edu, dando o cover ali. O Edu já chega no pré-fire, achando que tem alguém. Não tem ninguém na saída do palácio. Enquanto isso, o jogador Astra já vem rushando pela segunda porta. Olha... Tá bem calmo o jogo, tá aparecendo Rage versus 1RI isso aqui, hein? O jogo tá bem calmo mesmo. É, mano. O jogo da 1RI Rage, ele tava se encaminhando tudo pros últimos segundos, pros últimos, né, mano? Segundos. Exatamente, enquanto tá isso, muito parecido. O Nitro já vai sendo abatido pelo Leon. Sendo assim, abre vantagem o time da Horus em cima do time da HG. Olha esse varado, mano. Cara, conseguiu? Aquele varado ali é muito filho da mãe, cara. Conseguiu dar quanto de dano? Uns 3 tiros no jogador? Eu não consegui expectar o jogador que tava fazendo o varado. Deixou na baba da vida. Um pouquinho de vida só. Foi em cima do Sprick, ele só tá com 3 de vida. Eu não ia te deixar mais nervoso, Zezel, mas a gente tá nada mais nada menos que com 562 pessoas ao vivo assistindo aqui a nossa transmissão. 562 pessoas. Obrigado pra todos, galera. Vamos lá. Enquanto isso, o Luke já vem botando pressão em cima do jogador que tá no corredor. Já vai sendo abatido também o Leon pelo Spree, sobrando só 3x3, deixando tudo igual. Enquanto isso, já vai sendo eliminado o Astra pelo Spree. Dark também consegue eliminação, só sobrando o Luke. O jogador já tem formação que tá no palácio e consegue fazer o seu terceiro round. Bom, mano, a HG agora sim comprova que realmente acordou. Pode ser um pouquinho tarde? Pode, porque seria pra depois alavancar, mas, mano, isso não importa. Agora é só manter a sequência de vitórias, fazer um empate e bater ali lado a lado contra a Horus, mano. Eu quero ver jogo assim, mano. Jogo acirrado. E agora, inversão de lados, vamos ver como a HG vai estar saindo aí no lado TR, a Horus no lado CT. Vamos ver como vai ser esse trabalho das duas equipes. Round pistol, cara, vai ser importante demais pra HG se vencer esse round, Azazel. Gente, a gente não tá torcendo pra HG ou pra HSG. A gente só tá querendo um jogo acirrado pra dar mais emoção aí pra vocês. Lembrando isso aí que... tinha gente acusando a gente de estar torcendo pra tal time e outro. Mas já esquece isso aí. Enquanto isso, já vai passando a lambida em cima do Luke. Leon já consegue eliminação em cima do Mestre. Já vai sendo abatido o Spree. Nitro consegue eliminação em cima do Neon. Vai sendo bastante pressionado o Nitro, mas consegue fazer o seu triple kill. Triple, mano, kill, Nitro. Agora é oficial. A HG tá que nem a Fênix, mano. Ela ressurgiu da cinza. E tá mostrando todo o seu poder aqui, cara, pra vocês ao vivaço, mano. Você é louco? Vai lá então, Azazel. Gente, não esqueçam de passar no Facebook, patrocina a gente, o maior Facebook que tem da comunidade Standoff 2. E também o site da Easy 3, que tá bombando demais. Passa lá que em duas horas tá tendo caixa grátis aí pra você. Pelo menos a última vez que eu fiz... tava aparecendo lá 2 horas pra abrir outra caixa grátis. Então passa lá no site da easytrade.bet. Enquanto isso, os jogadores... E, mano, depois que acabar o round, dá uma clipadinha aí. Vamos ver quem é o top frag de cada time aí no momento. Com certeza alguém também em destaque pela HG. Depois desses 4 rounds em sequência, vamos estar dando uma clipada aí, mano. Enquanto isso, já vem procurando informação. Vem procurando trocação. O TavX não consegue... nenhum dano em cima do jogador. Enquanto isso, o Nitro já tá com muita pouca vida, mas ninguém foi eliminado. Edu já procura trocação, acaba levando muito tiro.
procura a informação, mas acaba sendo miado novamente. Já consegue acertar um tiro em cima do Tavi. E o Spree já consegue eliminação em cima do Vitor, que tá aqui no piso. Já vai buscando informação dos jogadores. Dark consegue eliminação em cima do Luke. Messi já vai sendo abatido. Messi não, Leon já vai sendo abatido pelo Messi. Enquanto isso, o Tavi já tá pelo Bomb 7B, deixando o jogador com muita pouca vida. Ah, essa briga aqui do Tavi e do Edu tá durando, hein, rapaz. Desde o começo do round, eles estão brigando aqui e não sei quem pode levar melhor. Mano, só que Edu tá com muita pouca vida. Dá uma olhada pra te ver. 5 jogadores intactos da HG e venceram o round, mano. Eles vieram amassando a Horus nesse outro lado do mapa. E agora, mano, toma uma aguinha aí enquanto eu vou falar os top frag. Os top frag aqui, galera, do time da Horus. Tá o Astra 14/7, seguido de Edu 6/7, Lucky 8/8, Leon 4/8 e Vitor 3/10. Pelo time da HG Nitro, com 13/6, Mercy 8/7, Spray 9/9, Dark 6/6 e Tavix 4/8, mano. Enquanto isso, o Leon já consegue eliminação em cima do Tavi. A Astra consegue abater o Nitro, só deixando a vantagem de só mais 3 jogadores, menos 3 jogadores. A HSG já tá fazendo sua parte, tá mostrando pro que veio pra Pro League. Enquanto isso, só sobra mais 2 jogadores aqui da Hangar. Já vai sendo abatido também o Messi, deixando só o Dark vivo. É o Dark versus 5. Dark versus 5 já vai sendo bastante pressionado e acaba sendo eliminado. A Horus devolveu os 5 jogadores intactos agora pra HG. Mostrou pra HG, mano, vocês podem, a gente também pode. E pau. Era pra derreter, mano. Você é louco? Exatamente. Vamos, jogadores já vai se espalhando pelo mapa. A C4 já vem se encaminhando aqui pro meio falso. Meio falso não, caminho de rato falso. O jogador já tenta buscar informação da segunda porta, não tem ninguém. Enquanto isso, o Astra já tá pelo L. Vai tentando buscar informação no meio. Luke já consegue informação do Spree. Spree tenta o pre-fire, mas não o Luke não quis levar tiro. Enquanto isso, o Mercy e o Spray já tá pela área do Bomb 7A, né? Tá se encaminhando pro Bomb 7A. São 3 ali na A e 2 aqui na B. Estão se encaminhando. Não sei qual é a estratégia da Hangar, mas a HSG não tá. A Horus não tá querendo botar muita cara. Edu tenta a trocação, tenta chamar o inimigo, dá um tirinho. Estão bem calmos aqui, eles estão esperando o momento certo pra avançar. Já se passaram já 50 segundos, mano. E daqui a pouco a gente vai ver aí. É aquela, mano, aquela multidão correndo pra dentro do bombsite, mano. Só se liga. Exatamente, eles vão estourar um bombe de uma vez só. Mas o Nitro tenta avançar no escuro, acaba sendo eliminado pelo Astra. Astra já tava de olho. Vamos ver aqui o jogador Astra. Astra que já tá na área do L, vai tentando buscar informação no meio. Enquanto isso, o Luke já vai tentando efetuar uma HE, consegue efetuar HE, mas não consegue acertar ninguém. O Messi, vamos ver aqui, Messi já bota a cara na janela, tenta buscar informação, consegue minhar o jogador. Também não sei se vai querer pular no bombe, vem pulando pro bombe, vai dando as costas pro Vitor, consegue eliminação em cima do Luke. E tenho certeza que o Luke tá revoltado agora com o Vitor. Já vai sendo eliminado também o Vitor pelo Spray. Messi consegue abater o Leon, Astra consegue eliminar o Messi. Enquanto isso, só sobrando o Astra, acabando levando para as costas. Tavix derrubando o último jogador, garantindo mais um round, encostando com apenas 1 ponto de diferença agora. E a HG, mano, ligou o motor. É que nem aqueles caminhão velho, cara. Tem que ligar, esperar esquentar, que depois o bagulho só vai. E a HG fez isso aí, mano, e tá mostrando aqui o potencial dela. Veio preparada, mostrou pro que veio pra Pro League. Vamos ver aqui o Luke já tá pela área do pisos, como sempre, junto com outro jogador que tá com ele, que é o Vitor, que tá no palácio, já tenta buscar informação do estreito ali do palácio, mas o Messi já bota a cara ali na janela e tenta eliminação. Vamos ver aqui, Vitor consegue informação do jogador, tenta o pre-fire, não vai conseguindo nada. Enquanto isso, vai sendo bastante pressionado, acaba levando para as costas. E o jogador Spree aproveitou que ele tava distraído
com o Messi. O Messi que tava no janelão. Os jogadores aqui pelo Palácio já vem avançando, vem tentando buscar informação, consegue exportar o jogador. Edu já vai sendo eliminado pelo Tavi, sobrando 3x5. A Angar já tá com 5 jogadores, tá com 2 vantagens aí de jogador. Enquanto isso, o Nitro tá pela área do MF, vem tentando buscar informação. A Astra já vai eliminando o Messi, sobrando, tirando um pouco da vantagem e deixa tudo igual o Astra. Astra consegue eliminação em cima do Tavi e deixa tudo igual, 3x3. Vamos ver aqui, Dark já vem efetuando o plant. Enquanto isso, o Leon já vem pela escada CT, buscando informação na rua, tentando pegar os inimigos. Leon já vai buscando informação na prisão, em tudo quanto é lugar, mas os jogadores aqui da Hangar não querem dar cara. Já vai sendo bastante pressionado o Spree, acaba sendo eliminado. O Nitro consegue fazer eliminação em cima do Luke, consegue fazer seu double kill em cima do Leon e faz o seu triple kill. Podemos falar que foi um clutch, né, hoje, Top? E o quê? Um clutch lindaço, importantíssimo. Foi o clutch que garantiu o empate. E, mano, com certeza aquela motivação extra pra HG aí tá partindo pra uma virada aí. E consegue empatar, né? Consegue empatar o jogo. Já vai efetuando uma HE na cabecinha. Ó, aquela HE foi perfeita, hein? Em cima do Nitro. Se o Nitro tivesse avançado, ele com certeza levaria um danozinho. Vamos ver aqui o jogador Luke. O Luke já tá pela área da varanda, tentando buscar informação. Já faz sua smoke o Dark, vai tentando buscar informação. O Luke não perde tempo, já começa a dar o pre-fire. O jogador Nitro buscou informação, tentou o pre-fire, não conseguiu nada. Enquanto isso, o Luke já foi efetuando sua smoke para dificultar a visibilidade do inimigo. O time da Hangar já vem fazendo retake. Retake não, né? Acabou spotando a C4 no meio e decidiu voltar. Mas a intenção deles era fazer o retake sim. Vamos ver aqui o Vitor. Vitor está pela área do piso. Tá olhando ali a janela. Vamos ver aqui se o Dark vai dar mole. Dark já spota, tenta buscar informação, tenta eliminação em cima do jogador, mas não consegue. Enquanto isso, os jogadores da Horus vem se espalhando pelo mapa, não querem deixar nenhum lugar sem ninguém, sempre tentando buscar informação, spotar, se esconder, esperar um amigo chegar e eliminar. Messi já consegue eliminação em cima do Astra. Leon já deixa, já tira vantagem, né? Tira mais um jogador do time da Hangar, sobrando assim o Dark e o Nitro. Nitro já tá pela área do L, vai tentando buscar informação, consegue eliminação em cima do Vitor. Enquanto isso, o Dark já tá aqui na área do quadrado. Leon já consegue eliminação em cima do Nitro. Dark vem procurando um abate em cima dos jogadores, mas é ele sozinho. Já vem avançando pra cima do Edu, não vai conseguir eliminação, consegue passar lambida. Não consegue na AK, mas consegue na faca. Sobrando só mais 2 jogadores, vamos ver aqui. Enquanto isso, o Luke já vem sendo bastante pressionado. São 7 segundos, ele precisa plantar, vai rushando pra cima do jogador, consegue eliminação em cima de um, vai tentar plantar, mas não dá. Nossa, tempo. Se ele tivesse partido pra cima ali, mano, ele ia pegar o jogador costa ali, ia conseguir finalizar e garantir o round. O problema é que ele demorou pra ver o tempo. 2 segundos, velho. Ele esqueceu do tempo, eu tenho certeza, porque, cara, na hora da trocação, a gente não lembra mesmo. Só se alguém passar a cal, né? Exatamente, cara. A gente fica muito perdido. É muita informação que passa no momento. A HE não conseguiu dar dano em ninguém. Aquela HE perfeitinha, cara. O Astra tá fazendo uma HE perfeita. Os jogadores têm bastante sabedoria. Enquanto isso, a C4 já tá pela área do aberto, dropada. O jogo tá bem calmo, tá 8x7 o placar, 8 pro time da... Caralho, mano, tu tá me dizendo que o jogo tá calmo, mano. O bagulho tá 8x7, vai dizer que o jogo tá calmo, viado. Não, a rodada, quis dizer. Caralho, perdão. O jogo tá pegando fogo, viado. A rodada tá calma por enquanto, rodada, não a partida. A partida tá bem emocionante, é louco. Mas essa rodada tá bem calma, vamos lá. Nitro já tá pela área do MF, o Tavi tá tentando buscar informação ali pela escada. Edu já consegue exportar o jogador, tenta o pre-fire, não consegue eliminação. O Astra já foi eliminado, enquanto isso o Edu já consegue eliminação em cima do Tavi, que tava no quadrado tentando dar pre-fire nele, mas o Edu se saiu melhor. Vamos ver aqui, 4x4, tudo igual. A partida pegando fogo, como diz o G-Top. Que partida, mano.
O Vitor já tá pela área do Z, esmocado, impossível de ver qualquer jogador naquela situação. Messi já tá preparado pra... Messi tá colado junto com o jogador que tá no Z. Já recebe informação, acaba sendo eliminado pelo Nitro, mas conseguiu a eliminação em cima do Messi e o Vitor. Enquanto isso, o Dark já tava de olho no Vitor. Vitor conseguiu uma eliminação, mas... acabou sendo abatido e Nitro fez uma ótima entrada dali pela direita da caixa e eliminou o jogador. Sendo assim, 8-8. Cara, eu não arrisco resultado. Cara, vai ser... Vai ser impossível de tentar adivinhar algum resultado no próximo lado. Vamos ver aqui, o jogador já vem se espalhando, já faz uma smoke ali pelo meio pra dificultar a visibilidade do inimigo. Tavi já tá pela área do aberto, os jogadores do TR aqui, os jogadores da Hangar estão bem calmos, não querem se afobar muito. Enquanto isso, o Luke já vem tentando buscar informação do jogador aqui na janela do estreito do palácio. Tavi já vem avançando no Shio, não quer fazer barulho pelo MF, já vai entrando ali pela área do escuro, vai tentar a trocação, consegue eliminação em cima do Leon. Enquanto isso, o Astra também já tá de olho, o Astra não deixa ele fazer o seu double kill e acabar eliminando o Tavi. Fez mais que sua obrigação e a Horus já tá com um a menos. Tá com uma vantagem aqui, já deixa tudo igual. Ih, vai sair virada, eu acho, hein, mano. Vai pode sair virada, cara. Será? Mas deixa tudo, não, igual. Tudo igual. Ficou tudo igual, cara. A vantagem tava não dá boa. Pra arriscar. Não dá pra arriscar um resultado. A partida tá muito intensa. Enquanto isso, o Nitro já tá pela área do L. E o da... olha, estão fazendo a mesma estratégia que o... que a Rad. Dark já consegue a eliminação em cima do Astra e já faz seu double kill, nem precisou do Dark que tava. E a HG pela primeira vez nesse mapa conseguiu passar à frente. E agora, mano, 9-8 aí, match point pra HG. Vamos ver o que vai rolar, mas vai ter mais empate, Azazel? Eu acho que pode ter um empate sim. Se a equipe da Horus aqui acordar, ficar mais calma, tentar não botar muita cara, eu acho que eles conseguem empatar. Mas o time da HG também tá dificultando bastante a trocação, porque eles estão mostrando muita sabedoria no game. Enquanto isso, o Luke já tá pela área do piso, tentando buscar informação no pixel da caixa. Vamos ver aqui o Tavi sempre pela área do MF e sempre fazendo a mesma estratégia, né? Todo mundo na mesma posição do TR, parece que eles têm um round planejado. O Messi já consegue eliminação em cima do Vitor, tirando a vantagem aí do time da Horus. Enquanto isso, a Hangar já tá com seus 5 jogadores vivos. Já vai sendo eliminado o Spray pelo Leon. Messi já tava de olho, também consegue eliminação em cima do Leon. Foi uma troca de kill ali, mas quem saiu na desvantagem foi o time da Horus. Tenta a trocação, o Luke tenta deixar tudo igual, não consegue. Enquanto isso, a bomba já vai sendo plantada aqui no Bomb 7B. Sobrando 3 jogadores contra 4. Já vai sendo eliminado o Astra e o Edu. Consegue fazer seu triple isso, velho. Kill! Mano, que triple kill lindo, mano. Tu telou isso aí, velho? Não, infelizmente não, mas eu consegui. Ah, mano, cara, isso aí ia dar uma clipada tão boa pros melhores momentos da Pro League. Que cê é louco, mano. Que rapaz, triple kill lindo. Eu tava telando aqui, velho. Rapaz do céu, foi muito lindo o triple kill. Eu só vi a saída dele, não consegui telar ele. O bagulho foi bonito demais, mano. Mano, o cara deu uma puxada, levou 2, cara, numa rajada, tipo, só puxada assim. Saiu, voltou e deu, mano, preciso demais, cara. Gente, lindo. Então, o time da Hangar consegue virar a partida e consegue ganhar o primeiro lado. Já voltamos. Só um detalhe, galera, só pra vocês saberem. O Germano não foi removido da Pro League por opção. O Germano saiu por conta própria. Ele mesmo saiu do grupo e pediu dispensa. Então, antes que vocês flodem e falem alguma coisa, é isso aí. Valeu, já voltamos. Thank you.
What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen at a night show. Você está cansado de skins broxantes? ES3G pode mudar isso para você, com uma imensa variedade de caixas e ótimos preços. Yes Trade é seguro, graças ao algoritmo que é justo e seguro. Entregamos as skins em até 48 horas e, além disso, temos caixas grátis diárias. Visite yestrade.bet e garanta a sua oferta única. Yes Trade, skins que você realmente quer. Agora, segundo mapa, vamos ver se
A HG aí vai estar conseguindo surpreender novamente. Vai ser uma partida emocionante, como foi aí no primeiro mapa aí, Sandstone. O que tu acha, Zazel? Eu acho que a primeira partida foi muito, mas muito boa mesmo. Vamos aqui ver os jogadores. Os jogadores já vêm se espalhando pelo mapa. Mapa Rush, um mapa bem competitivo que muita gente normalmente não treina, mas as equipes é muito importante para os campeonatos treinarem. Enquanto isso, o jogador Tav já tá pela área do portão aqui do Bomb 7A, já vem invadindo tudo. Por enquanto tá bem calma aqui a rodada, os jogadores estão esperando bastante. Vamos ver aqui, os jogadores já avançam, o Tav já entra no bomb, consegue a primeira eliminação, o Nitro em cima do Edu. Vamos ver aqui, os jogadores já pula no bomb, vai tentando informação, vai tentando buscar trocação, eliminação, enquanto o time da HSG já vai tentando eliminar os jogadores, tentando tirar a vantagem deles. Eles estão com a desvantagem de um jogador. Já consegue eliminação em cima do Dark, consegue eliminação em cima do Spray. Já vai sendo abatido o Astra também pelo Nitro. O Nitro acabou sendo abatido. Já ganha a vantagem o time da HSG. Passa a lambida no Tav. E da Horus, exatamente. E o time da Horus consegue ganhar a total vantagem, sendo assim, defusando a C4. Perdão, gente. Tô um pouco nervoso, há muita gente na live. Eu agradeço a vocês que estão representando, fazendo o maior evento do Standoff 2, é a Pro League. E vocês que estão realizando isso tudo, né? Então vamos lá, os jogadores aqui todos de UMP aqui da Hangar. A Horus está com duas UMPs, três UMPs na verdade, e duas Famas. E o jogador já Sprix, já fica parado na base. Não sei se ele caiu, o que que houve. Mas vamos ver aqui, Dark já tá com a C4, vai se encaminhando pro galpão A. Tá com a C4, vem se encaminhando ali pro céu, né? Mas o Nitro já tá olhando a ligação também. Luke vem buscando informação dos jogadores, já faz uma smoke ali pra atrapalhar a visibilidade do jogador e ter uma vantagem em cima dele. Enquanto isso, Spree caiu, Nitro já tá olhando a ligação, Lucky tá buscando informação novamente no Tetris, Astra vem pelo meio, tentando buscar informação também em cima dos jogadores da Hangar. Enquanto isso, o time da Hangar aqui tá bem calmo mesmo, 1 minuto e 10 segundos pra acabar o round. Estão com bastante tempo, dá pra trabalhar bem o round. Enquanto isso, todo mundo vivo, menos o Spree, que acabou caindo. Já faz a bang, tenta o pre-fire, tenta a eliminação, consegue mear o jogador, mas acaba sendo eliminado o Dark. Enquanto isso, o Leon já tava de olho, consegue a eliminação em cima do Tavim. A trocação vem sendo intensa. Nitro e Vitor só tá com 17 de vida. Se acertar duas balas, consegue a eliminação, conseguiu acertar uma, mas Vitor já conseguiu eliminação em cima do Nitro. Enquanto isso, já vai procurando abater o jogador, o último jogador aqui do time da Hangar. E a HSG, que é a Horus, consegue fazer o seu segundo round. Mano, e agora a Horus aí fazendo o mesmo papel do primeiro mapa, tendo a vantagem. Agora o problema é, será que vai conseguir manter essa vantagem e chegar até os 10 rounds? É, os mapas são diferentes, hein? Os mapas são diferentes. Vem tentando varar o jogador Tav e consegue acertar uma bala no Astra. Eu não sei como, mas eu consegui ter lá na hora certinha. Nitro já tá pela área ali do pátio. Tá escondidinho, vem tentando buscar informação, consegue exportar o jogador lá no aberto do CT, já vem sendo eliminado o Mercy. Enquanto isso, o time TR já tá praticamente todo parado, não querem se mexer. Enquanto isso, o Spray já avança na escada da B, mas Vitor já tava de olho e consegue eliminação em cima do Spree. Vamos ver aqui, Lucky, todos os jogadores da Horus aqui, todos vivos, e vem avançando bastante. Nitro já vai sendo eliminado, sobrando só assim o Dark e o Tav aqui no time da Hangar. Acaba de ser eliminado o Dark, só sobra o Tav. Tav tá de Deagle somente, pode ser que seja uma boa... Ih, mano, não vamos criar esperança, cara.
Digo contra quatro caras, só se ele... Mano, conseguir eliminar um superior um. Goku ali pra fazer alguma coisa, mano. É praticamente quase impossível. Mas ele pode conseguir eliminação em cima de um, pegar um up do cara e conseguir eliminar o time. Mas falta 45 segundos, as possibilidades são baixas, mas nada impossível. Enquanto isso, o jogador já vem procurando os inimigos. Eu não sei se ele tá querendo se esconder, mas como ele tá cavalando, eu acho que ele não tá querendo se esconder, não. Tá tentando tirar a arma do inimigo mesmo. Enquanto 30 isso... segundos. 30 segundos para acabar o round. Enquanto isso, o Edu já tá vindo aqui pela área do galpão. O Leão já tem informação de onde o jogador tá. Ele não recua, acaba levando bala. Vamos ver aqui, é o Astra que tá dando bala nele? Não, é o Edu. Edu tá tentando eliminar o jogador, mas não consegue eliminação. 10 segundos para acabar o round. O round vai se encaminhando pro time da Horus. A Hangar tá sem praticamente nada pra fazer e vão conseguir eliminação, né? Que estão cercando o jogador. Enquanto isso, o Luke já vem, vai tentando a eliminação, já vai sendo bastante pressionado e acaba eliminado. Sendo eliminado. Foi eliminado. Não conseguiu guardar nem a desertona dele, mano. Por um segundo, ele não consegue sobreviver, hein? Se ele sobrevivesse mais um segundinho, ele conseguia guardar a Deagle dele. A já tá com uma K. Dark tá com sua ump, os jogadores todos de ump, menos o Tavi. Enquanto isso, o jogador o Luke, acho que é o Luke. O Luke já avançou, já deixou sua smoke. Não quis ficar ali pra pagar pra ver se ia ser eliminado ou não. Enquanto isso, o Dark já deixa a C4 no corredorzinho do céu. Vamos ver aqui, Nitro já vai tentando buscar informação, mas nenhum jogador estaria ali, né? Vem efetuando uma smoke, não sei se foi certo ou não. Vamos ver aqui se a smoke foi certa. É, podemos dizer, depende da estratégia dele, né? Podemos dizer que a smoke foi certa, mas acabou atrapalhando ele mesmo. Vamos ver aqui, Tavi, Luke tenta eliminação em cima do Tavi. A partida tá bem calma por enquanto. Partida não, a rodada tá bem calma por enquanto. Edu tá pela área da B, não tem ninguém na B, o jogador Dark. Um minuto passado, Zazel. Exatamente, já vai, primeira eliminação do round, o Tavi já consegue eliminação em cima do Vitor, enquanto isso o Nitro já vai avançando, o Nitro consegue eliminação em cima do Leon, será que vai ter mais abates? O Luke já vai fazendo o retake, já tá pela área do Tetris, retake não, o Luke já tava aí, ele já efetua uma HE que pega no jogador e tira bastante dano. Enquanto isso, Spray, olha a Spray, consegue eliminação em cima do Edu, fazendo seu double kill em cima do Luke. Acaba sendo eliminado o Astra, sendo assim o round, primeiro round aí da HG, né? E bom, galera, só falar uma coisa pra vocês. Esse é o primeiro campeonato transmitido pelo Azazel. Ele ainda tá se aperfeiçoando, ele tá nervoso, é normal. Eu tô muito nervoso. Então, cara, relaxa, mano. Ontem tinha muito mais pessoas, tinha 950 pessoas assistindo ao vivo e tu narrou demais, mano. Então relaxa, cara, ficou só que cagou foi aquele. Okay. Talvez sim, talvez pode não. Ser que sim. Mas, mano, pero o resto foi sim, perfeito. Pero que não. É, o resto foi perfeito, mano. Relaxa, toma uma água aí, cara, e faz o que tu sabe fazer aí que, mano... É questão de detalhe, isso aí já tá voando aí no cenário, mano. Enquanto isso, o Spree, Tavi e mais um jogador tá pela... O Spree, Tavi e Dark tá pela área do céu aqui da A. Ô, mano, só uma observação, não é Spree, é Spray, tá? É Spray? Pode ser também. O Dark tá pela área do... do céu, não vou considerar isso aqui céu. Ou esse é o Luke. Luke tá tentando dar uma... miada no jogador, não consegue nada. Edu tá parado. O Spray tá parado novamente. O Spray tá com o ping alto, é isso mesmo? Deixa eu ver aqui o ping do Spray. 500 de ping, G-Top. 500 de ping. O Spray tá com 300 agora de ping, 364. Os jogadores estão tudo normal. E o Leon também tá com um ping razoável, né? 140 de ping aqui também, o Leon. Jogadores... Não, pode fazer o pedido. Vou fazer o pedido aqui pra pode fazer, pedir kit? Vou fazer agora aqui. Vai pedir o kit. É o Spray, né? É. Tem que entrar na. Eu acho que eles não conseguem ver assim. Tem que entrar no negócio. Tem que entrar na. Eu vou entrar entre os jogadores. Gente, vai sendo efetuado aqui o kit pra troca de jogadores.
O... Já abaixa, abaixou aqui. Abaixou? Abaixou pra 100. Se... Tá, olha, então mantém. Vamos manter. Se caso a gente veja que o ping dele está alto de novo, a gente efetua o kit. Já vai sendo eliminado o Astro pelo Messi. Messi já fez uma ótima eliminação. Tenta o pré-fire no Tetris. Já era. Vamos só esperar esse round aqui acabar. Ele acabou sendo eliminado, o spray. Sim, finaliza o round pra ver o que vai ficar e a gente faz a troca aí. Você pode pedir o kit? Entra no time sim, CT sim. Aí. Eu vou entrar lá e vou fazer o pedido lá pra eles, né? Relaxa. Exatamente. Então, gente, já voltamos. Fiquem com a música aí. E é isso aí. As the leaves start falling down, and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes, I see the pain in your smile, I can finally see you now.
When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up in my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me. What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen at a night show. Você está cansado de skins brochantes? E S3G pode mudar isso para você, com uma imensa variedade de caixas e ótimos preços. Yes Trade é seguro, graças ao algoritmo que é justo e seguro. Entregamos as skins em até 48 horas e além disso, temos caixas grátis diárias. Visite yestrade.bet e garanta sua oferta única. Yes Trade, skins que você realmente quer.
Opa, opa! Gente, temos os benefícios do YouTube. Novamente, temos a chance de ganhar sorteios apenas para membros, claro. Cargo especial no nosso servidor do Discord, da Easy Trade e da Pro League, onde informamos tudo o que pode estar acontecendo da Easy Trade e da Pro League. 5 emojis exclusivos aqui no chat. Também temos a tabela aqui. A tabela, como eu já falei pra vocês, tudo aqui certinho. A Hangar já conseguiu levar o primeiro lado. Vamos ver qual dos dois times aqui vai levar a melhor no mapa Rush. Tabela tá aí, calendário novamente. Vou deixar um tempinho aí pra tá mostrando pra vocês o calendário. E a premiação: primeiro lugar 50 mil golds, segundo lugar 30 mil golds e terceiro lugar 20 mil golds. As duas lines, line da Hangar e a line da Horus. Gente, já voltamos. Vamos mostrar aqui os jogadores entregando. Deixa eu baixar um pouco a música. Não precisa de música. Vamos lá, vamos lá. Os jogadores já estão entregando. Quem está entregando primeiro? A HG entrega primeiro. O jogo está silenciado. Já desilenciei. Ah, esquece essa palavra. Essa palavra não vai dar, não. Olha o USP aí do Lucky. USP bonita, também tem uma carambite dele, eu acho que é... não vou falar o nome que eu posso errar e pode virar meme. Eu posso errar feio, mas eu acho que é Dragon Glass. Tenho quase certeza. Os jogadores já vêm pra eliminar o time da Hangar. Lembrando, tava 4-1 pra Horus e 1 pra, obviamente, pra Hangar. Vamos lá, vamos lá. Os jogadores já estão entregando. Podemos ver aqui o ISKW. Isso aí vai ser difícil de narrar. Eu vou chamar ele de ISK. ISK, beleza? ISK. Vamos lá. Os jogadores já estão entregando. Só falta mais 2 rounds para entregar o time da Hangar. E depois a HSG, que é a Horus, vai ter que entregar também um lado. Enquanto isso, mais um round para a equipe da HSG. Só falta mais um. E outro round entregue pro time da Hangar, pro time da Hangar, na verdade, né? A HSG vai ter que entregar um round. Os jogadores já estão se caminhando. Gente, patrocinadores, essa é a Excel Bolt, o Facebook, maior Facebook da comunidade aí, patrocinando a Easy Trade e a Easy Trade também patrocinando esse evento todo. Patrocinando a Easy Trade não, gente. O Facebook tá patrocinando o evento, a Pro League. E a Excel Bolt e Easy Trade também. Me confundi um pouco, mas vamos lá. Só falta agora a HSG entregar mais um round e já voltamos pra partida. Vamos ver aqui, o jogador já vai entregando. Tavi já pega um double kill ali, não sei se foi um triple. Vamos mostrar aqui como que tá o frag da galera. 2/4 pro Tavi. Mercy com uma eliminação, Dark com uma eliminação e Nitro com uma eliminação. Então vamos lá, os jogadores da Hangar já vem avançando aqui pro céu. Pro céu não, já vem avançando. Podemos chamar isso aqui de quê? De caixa, informação. Vamos lá, podemos... porque ali realmente eu não sei o que é. Pode fazer parte do galpão, o alto do galpão, galpão alto e galpão baixo. Pode ser também. E os jogadores da Hangar já vem invadindo o bombe. Deu um tempinho pra replanejar as estratégias. O jogador Vitor já vem tentando chegar no pre-fire, não consegue. A smoke tava atrapalhando muito, já vem efetuando uma smoke e acaba errando também a smoke. Já vai sendo eliminado o Isk pelo Leon na granada. Nada, a Astra já vem eliminando também o Nitro, já vai sendo abatido o Vitor, vai acabar levando, olha, a Astra consegue fazer seu double kill em cima do Mercy, enquanto isso já avança o Edu em cima do Tavi, e o Dark já vai sendo abatido pelo Astra, sobrando assim 4 jogadores da Horus, e consegue levar mais um round.
É, gente, tudo indica que vai para terceiro lado, hein? Vai para província. A Hangar conseguiu virar o Nascent Stone e aqui tá conseguindo muito encaixar o jogo. Enquanto isso, o Isk já vai indo pro aberto, vai se encaminhando pro pátio, vai olhando o meio ali, vai buscando informação, faz sua bang. Vamos ver aqui o Astra. A Astra já tá bangado, não consegue. Oh, não bangou ele. Como assim não bangou? Já faz uma smoke. Enquanto isso, os jogadores do TR, Isk já olha a partir da ligação entre o meio e o galpão da B. Os jogadores estão tudo acumulado na escada da B. Tenta o pré-fire no portão do L. Vamos ver aqui. Os jogadores estão bastante, assim, estão bastante estreitos. O espaço ali entre eles tá muito pequeno. Já busca informação. O jogador acaba sendo eliminado. O Isk tentou avançar um pouco, mas o Vitor já tava de olho. Vamos ver aqui. O Bomb 7B já avança. O Tavi consegue a eliminação em cima de um jogador, mas vai sendo bastante pressionado. Enquanto isso, o Astra já consegue eliminar o Tavi, sobrando só assim o Dark e o Mercy. Enquanto isso, a HSG, que é o time da... Horus. Olha, Luke! Consegue eliminação em cima do Nitro, fazendo seu double kill. Consegue fazer seu triple kill em cima do Dark. Bela jogada do Luke. É, mano. E essa aí tá difícil demais pra HG. Tá difícil demais. A Horus dominou praticamente 100% do mapa Rust. E a HG, mano, não tá mostrando nenhum sinal de reação contra eles. Exatamente. Vamos ver aqui. Mais alguns rounds, já troca o lado. Os jogadores já tentam varar a parte do meio ali pra tentar encaixar bala nos jogadores, nos inimigos, na verdade. Enquanto isso, o Tavi já tá se encaminhando pro céu, pro alto do galpão ali. Vamos ver aqui o Lucky. O Lucky tá de olho, tá bem reservado, sempre no seu Tetris. Enquanto isso, o Astra já vem olhando o meio, não quer explotar muito, não quer fazer barulho. É, nenhum jogador foi eliminado ainda. Essa rodada vem sendo muito calma. Já faz sua HE o Isk, não consegue pegar ninguém. Enquanto isso, o Vitor já tem informação do Messi, vem tentando buscar eliminação, vem tentando buscar trocação, não consegue miar o jogador. O Leon já vai levando bala, vai levando bastante bala, vem procurando a trocação, mas não consegue nada. Enquanto isso, o Bomb 7A tá sendo totalmente invadido. Nitro já consegue eliminação em cima do Leão. Já vem invadindo bomba. A bomba já vem sendo efetuada. A C4 já vai sendo plantada. Enquanto isso, o Nitro já vai sendo abatido. O Messi também foi abatido pelo Vitor. O só sobrando assim mais dois jogadores da Hangar. Acaba sendo eliminado o Vitor pelo... Vitor não, acaba sendo eliminado o jogador pelo Astra. E Astra já tava de olho, mas a C4 já vem sendo defusada e consegue fazer o ninja. E já consegue eliminar também o Isk, que era o último jogador. Consegue defusar, fez o ninja. É, mano, eu achei que esse round já ia ser o início de alguma reação da HG. Jogaram muito melhor do que nos outros rounds. Já teve um desempenho muito superior. Quem sabe, mano, no próximo round agora não vem alguma coisa. E, cara, 7-1 em homenagem ao Germano aí, velho. Ah, finalmente! Brasil, finalmente! Vamos que vamos. Os jogadores já estão se espalhando. Acaba levando uma bang na cara. O Tavi já vai sendo eliminado. Edu já consegue fazer seu double kill em cima do Isk. Vitor já consegue eliminação em cima do Messi. Enquanto isso, os jogadores já vêm rushando bastante. Vitor vem fazendo seu triple kill. Acaba sendo eliminado o Vitor e o Edu. Dark consegue eliminação. O Astra já vai deixando só mais um jogador. Consegue eliminação em cima do Nitro. E vai deixando só mais um jogador. Tentou fazer HE, mas acabou levando na cara. Vamos ver. Cara, a HG tá jogando, mano, fino. Tá se encaminhando pro buraco, mano. Tá se encaminhando pro buraco, cara. 8-1. Dominou, cara, totalmente o mapa Rust. A HSG não deu, cara, nem um sinal de piedade. E se não for agora, mano, a HG pegar e focar nesse lado do CT, velho, na moral. Tá acabado. Vão acabar perdendo e vão ter terceiro mapa. Você viu o time da HSG? Já liberaram todas as smokes, tudo que tinha pra liberar. Tudo, eles tudo, liberaram. Tudo, tudo. Não querem confusão no campeonato. Eles estão aqui pra jogar limpo. Todo mundo aqui limpo, jogando o fino.
Já vai sendo eliminado, Tavi. Já vem avançando o time da HSG. Já vem avançando. Já pega o Bomb B inteiro. Já tá totalmente invadido. Nitro tenta informação dos jogadores. Vai tentando buscar eliminação. Astra consegue eliminação em cima do Dark e do Nitro também, fazendo seu double kill. Sendo assim, Vito já tenta eliminação em cima do jogador que é o Whisky. Whisky consegue eliminação em cima do Luke. Consegue abater o Whisky. Sendo assim. E cara. Vai se encaminhando. Vai se encaminhando total pro time Horus. Exatamente. Horus conseguiu vencer ainda o round pistol. Agora, mano, a HG vai ter que fazer um milagre, mano. Vai ter que vencer 9 partidas em sequência pra poder tá vencendo aí. Senão... E vai, pela primeira vez, vai ter que ser o mapa, né, o G-Top? Não sabemos, vamos ver. Pode ser, eu esqueci que tudo pode acontecer. Vamos ver aqui os jogadores, já vai invadindo o Bomb 7B, já consegue eliminação em cima do Tav, o Astra já consegue abater o Tava, Messi tá quietinho, Messi marotadaço, mas acaba sendo explotado, acaba sendo eliminado também pelo Dark, Edu conseguiu eliminação, o Luke já vai eliminando o Messi, já vai sendo abatido o Edu também, vai buscando informação o Astra e consegue eliminar o Nitro. Sendo assim, gente, segundo lado vai pro time da HSG. Hangar ganhou o mapa, mano, Sandy, olha, e HSG. O frag do Astra, 16/2, top frag. Pela HG lá, não teve nenhum positivo lá, cara. O que fez mais kill foi 4 kills. Exatamente. Então, mano, como eu disse, foi um mapa totalmente dominado pelo time da Horus. A Horus mostrou desde o início que o mapa era deles. E tá aí, cara. Venceram de 10-1 aí, mostrando a superioridade, pelo menos nesse mapa Rust. Exatamente. E, gente, já voltamos aqui no mapa Province pra fazer essa decisão. Quem vai se sair melhor no mapa Province? Já voltamos. What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen in a night show. Você está cansado de skins brochantes? E as 3G pode mudar isso para você, com uma imensa variedade de caixas e ótimos preços. Yes Trade é seguro, graças ao algoritmo que é justo e seguro. Entregamos as skins em até 48 horas e, além disso, temos caixas grátis diárias. Visite yestrade.bet e garanta a sua oferta única. Yes Trade, skins que você realmente quer.
Opa, opa, voltamos. Vai começando o jogo novamente. A HSG, o time da Horus, tava faltando um, já chegou novamente. Vamos ver aqui. G-Top, tá aí? Vamos ver o G-Top. Não chegou ainda. Ah, tá. Pensei que fosse beber uma água, pô. Mas já tá aí. Tamo aqui, mano. O meninão tá aí. Cara, vamos ver aqui os jogadores. Pode falar. E esse mapa aqui, mano, já não é um mapa tão estratégico, acho, dos três mapas. É o menos estratégico deles aqui, o que vai mandar mesmo é... Mas é a trocação, cara. Então, quem tiver a melhor trocação aqui, vai levar a melhor, com certeza, mano. Exatamente. Enquanto isso, o Luke já vem pela área do pezinho, já consegue a eliminação do jogador. Teve, já consegue a eliminação em cima do Vitor. Teve, consegue eliminação, consegue fazer seu triple kill em cima do Luke. Desculpa pela embolação, já vai sendo eliminado o Nitro, sobrando só o Teve. Será que vai ser 4K já iniciando o mapa rush? 4K do Teve. 4K não, 3K. E já foi. E HG, pela primeira vez, sai aqui na vantagem, abrindo aqui com um ponto de vantagem e com a vantagem de armamentos, cara. Será que a gente vai ter pela primeira vez aqui um... algo diferente nessa partida, mano? Será? Será que a HG vai se sair na frente? Pediram o kit? Os jogadores estão tudo parados. Vê aí se pediram o kit. Não, acho que não, mano. Não, não. Os jogadores estão todos para... Não, não, pra mim também. Os caras estão tudo lagados aqui pra mim, mano. E é o servidor, velho. Servidor? Cara. Será? É o servidor, tá? Pra mim também tá todo mundo parado. 212, tipo... o Leon. Não, não, é só ele. Os outros estão tudo de boa, mano. Ó, tá rodando, tá rodando. O Tev tá matando todo mundo. Bugou foi o nosso stack mesmo, mano. 5K do Tev. Os jogadores... Por que eles quitaram? Não, deu merda aqui, mano. Eles pediram o kit, eles pediram o kit. Ah, bom. Pediram o kit. Então, gente, já voltamos novamente. Pediram novo, o kit. Gastaram, cara, o kit. Puta. Gastaram o kit deles, né? Mas, gastaram o kit deles, exatamente. Mas vamos lá. What is the feeling when you play? Maybe it's
the same feeling who creates determination. Maybe it's the same feeling who made you fall back. But it doesn't matter. Anything can happen at a night show. Você está cansado de skins brochantes? E as 3G pode mudar isso para você, com uma imensa variedade de caixas e ótimos preços. Yes Trade é seguro, graças ao algoritmo que é justo e seguro. Entregamos as skins em até 48 horas e além disso, temos caixas grátis diárias. Visite yestrade.bet e garanta a sua oferta única. Yes Trade, skins que você realmente quer. Gente, só gostaria de estar pedindo a vocês que passassem lá no meu canal, Senhor Azazel. E também não se esqueçam de passar lá no Facebook da maior comunidade do Standoff 2, o Facebook do Standoff Oficial. Gente, meu canal se chama Senhor Azazel SO2. Passem lá, me dá essa força e é isso aí. Valeu, valeu. With those gonna lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even hope that I can feel you. See you, all that I wanted was to see you that I need. E já vai começando a partida. Vamos ver aqui os jogadores. Eles vão ter que... A HSG vai ter que entregar um lado. Os jogadores já estão tudo vindo pro pátio pra entregar. Já vai eliminando o Vitor. A Astra também já foi eliminado. Edu foi abatido. Lennon e Lucky. E o primeiro round já foi entregue. Jetop, não sei se você foi beber água, mas se tá aí, pode falar, hein? Oi, bebê. Oi, meu bebezinho. Tô aqui, mano. Vamos lá. Jogadores já estão se espalhando. Vai começar agora. Já começa. Enquanto isso, Dark já vem pelo caminho de rato, tá ali pelo pezinho. Lança uma HE na madeira, não consegue acertar ninguém. Enquanto isso, o Trev já vem rushando igual louco. Consegue eliminação em cima do Vitor. Já tá pela madeira os três jogadores, a trocação tá intensa. Já invade o bombe. Lucky acaba levando pras costas pelo TV. Davi, vou chamar de Davi. Vamos lá, o jogador já consegue efetuar o plant, sobrando mais três jogadores aqui da Horus. Será que vai se sair melhor? Mais um round, o time da Hangar
É, já consegue tirar uma vantagem. O Edu consegue a eliminação ali, consegue tirar uma vantagem da equipe da Hangar. Vai tentando buscar informação, acaba sendo eliminado o Edu. A Astra também já conseguiu tirar um pouco da vantagem. Leão deixa tudo igual, 2x2. Será que vai conseguir? Acaba sendo eliminado os dois. Que timing, que timing. E a HG agora, pela primeira vez, pegando vantagem e se destacando aqui no início de mapa, hein, mano? Exatamente. A HG mostrando o que veio no mapa província, treinou bastante e veio para o campeonato mostrar o que sabe fazer. Enquanto isso, o jogador já vai indo para AD novamente. O jogador já tá ali pela área do pezinho, já vem pelo estreito, joga uma HE na madeira, o jogador do CT, já vai sendo eliminado o Vitor pelo Dark, que jogou sua HE, vai buscando informação extra, consegue mear o jogador, mas acaba levando. Messi conseguiu fazer o pré-fire e eliminou o jogador, sendo assim, Edu já consegue tirar um pouco da vantagem da equipe da Hangar e já vai efetuando sua bang. O Tavi, os jogadores da Horus aqui já estão bem calmos, pelo jeito, não querem rushar não. Já tenta pegar a K, mas acaba sendo eliminado o jogador, já recua, vão tentar guardar, viram que não dá. E o time da HG já se sai melhor novamente, não podemos dizer aqui, porque não acabou o round. E aqui a gente vê, mano, uma HG totalmente diferente dos outros mapas, uma HG agressiva. Uma HG indo pra cima, conseguindo dominar o bomb site rápido e fazer o plant e segurar, mano, com toda tranquilidade. Tanto que ele é quatro jogadores intactos, apenas um foi abatido e obrigando a Horus a tá recuando aí pra guardar os seus armamentos. Exatamente, os jogadores já estão pela base TR aqui. O Messi já vai pra base do restaurante, dropa C4. Os outros jogadores já pegou. E pelo jeito o Lucky caiu novamente. Ou foi ele que caiu da outra vez? Mas vamos ver aqui, a trocação tá intensa. Edu já foi eliminado pelo Taz. Já o jogador já ruxa na madeira e consegue o round muito rápido. Consegue o round fazer. Foi o quê? 30 segundos de round? Foi rápido demais, cara. Aqui mostrando e provando o que eu falei. Que a HG tá muito agressiva, indo com tudo. E como eu falei, mano, esse é um mapa de skill. Não é muita questão de habilidade. Claro que a habilidade vai ajudar, mas a skill aqui é o que vai mandar mais, porque é muita trocação, é muito incessante, né? Agora vamos ter trocação. Exatamente. Olha o Tavi mostrando que tem skill mesmo. 7/0. O jogador já vem avançando pela madeira, Edu já vai levando de um lado, vai levando do outro, enquanto o Messi já vai avançando pro caixotinho do bomb 7A. Já vai sendo eliminado pelo jogador, o Vitor conseguiu fazer um double kill em cima do Isk e do Messi. Já vai tentando fazer a sua eliminação o Tavi, a bomba tá plantada na... Ih, foram pra B! A bomba tá plantada na B! Consegue fazer uma estratégia muito boa, fizeram um fake muito bom. Vai tentando a eliminação o Dark, não consegue nada. Já vai eliminando o Leon, sobrando, deixando tudo igual. Deixando o Vitor e o Astra aqui da equipe da Horus vivo. Já vem tentando pegar informação do jogador, vai tentando trocação. Consegue eliminação em cima do Tavi e já vai defusando a C4. Sendo assim, a equipe da Horus leva seu primeiro round. E a Horus agora indo pra cima aí, lembrando que a Horus tá na desvantagem, tá com um jogador a menos. A HG tá com uma extrema vantagem, porque uma partida desse nível, qualquer jogador a menos, mano, faz muita diferença. E a HG tava conseguindo aí dominar e mostrar superioridade aí com essa diferença. Só que a HG, a Horus, cara, conseguiu surpreender aqui e mesmo assim com a diferença conseguiu eliminar todos os jogadores e defusar a bomba aqui. Exatamente, enquanto isso o Tavi sempre rushando ali pela madeira, vai tentando varar, mas não tem ninguém. O Vitor já chega no bomb 7, já vai sendo eliminado pelo Messi. Consegue miar o jogador, mas Messi já vai fazendo seu double kill em cima do Leon. Sobrando só mais dois jogadores, o Leon, acho que é o Leon que caiu, né, ou o Lucky. O Lucky conseguiu voltar na partida. Voltou, mano. Conseguiu voltar a tempo, né? Acabou perdendo um round aí. Um ou dois rounds, eu acho que foi um só. Mas os jogadores praticamente... Eu acho que eles vão querer guardar. Não, avança. O jogador consegue eliminação em cima do Messi. Já tenta eliminação em cima do Isk. Mas Isk já tava atento. Sobrando assim só o Edu. E Edu vai preferir guardar a sua M4 fazendo uma economia melhor.
Quanto isso, e o HG já... agora com uma vantagem gigante. 4 rounds de diferença, aproximando mais da vitória, né, cara? E conseguir avançar para as quartas de final. Agora, 5 degrauzinhos apenas para HG aí tá avançando para as quartas de final e enfrentando qual time? O time da Rad. Exatamente, vai ser um jogão, hein? Vai ser um jogão. Dependendo de quem ganhar esse terceiro lado aqui, pode ser a Angar versus Jade e a Horus versus Rad. Vai ser um jogaço. Vamos ver aqui, Tavi sempre rushando. Vamos ver a visão do Astra. A Astra já consegue a eliminação em cima do Tavi. É a primeira vez que o Tavi morre? Não, segunda granada. Vez. Granada, Nitro pegou na granada o Astra. Conseguiu pegar na granada. Já vem deixando tudo igual, 4x4. Os jogadores já estão tentando dar o prefire. Enquanto isso, a Horus já tá bem calma. Não estão querendo dar muito a cara. Não querem ser finalizados. Vamos ver aqui o time TR. Time TR tá todo no bomb set A, avançado ainda. Quem que tá ali no cantinho? Já consegue a eliminação em cima do Vitor. O Vitor tava marotado ali e demorou pra morrer. Demorou pra alguém perceber. Pra poder fazer o punch da C4 agora de boa. E, mano, tá tendo uma ótima segurança ali do Mercy. E agora o Dark vai fazendo reversão, tentando buscar assim, alguma informação atrás. Mano, uma defesa perfeita a HG tá fazendo aqui, né? Exatamente. Já consegue varar no... Varar não. Já consegue miar o jogador. E Ishk consegue fazer seu double kill em cima do Leon e do Edu. Leon, Ishk jogando muito. Vamos ver aqui garantindo como tá o frag do pessoal. Vamos ver o top frag aí. Top frag da HG aí. O... Utavix 8/2, seguido de Mercy 7/3. E pela Horus, a gente não tem nenhum positivo agora. O melhor aqui que tá saindo é o Astra, 4/6. Exatamente. Enquanto isso, os jogadores do CT estão fazendo 4 no Bomb 7A e um Costa. Um fazendo o papel de Lurker. Já vai fazendo sua HE o Edu. Consegue a eliminação no Tavi em cima do Vitor. Já abre vantagem. Nitro já vai abatendo o Astra. Tavi consegue fazer seu double kill em cima do Edu. Também fez seu double kill e 3K do Tavi em cima do Luke. Lembrando, round perfeito, mano. Observação, round perfeito. Nenhum jogador foi abatido a HG. E, cara, uma vantagem exuberante de 7-1, cara. 6 rounds de diferença. É muita coisa, mano. É muita coisa. São 6 rounds de diferença, gente. Então, enquanto Tavi sempre fazendo a mesma estratégia. Já vai indo pro estreito, faz uma HE na madeira, faz uma bang também. Vai tentando buscar informação, mas eu já percebi que o time da Horus, eles não estão querendo entrar muito no bomb. Eles estão mais recuados, porque a vantagem realmente o mapa já ajuda pro lado TR. E Tavi já vai conseguindo eliminação, Mercy também já tava de olho no Luke, conseguindo abater o Luke também, deixando dois jogadores a menos aqui da Horus. Dark já deixa a vantagem ainda maior pro time da Angar. Enquanto isso, só sobra o Edu e o Vitor. Edu já tá pela rampa, consegue eliminação em cima do Mercy, que tava no pezinho. Sobrando só ele. E acaba morrendo na varanda. Caralho, mano. Olha o Tavix, mano. Olha o frag do Tavix. O que é isso? É um que monstro, isso? Cara. É ele sozinho na partida, praticamente. 14/2, mano. O cara tá demais. Cara, mais uma eliminação. Ele conseguiu levar exatamente 3 rounds. Se ele conseguisse, tá 15/2. 3 rounds. Último... Esse round mesmo merece, mano. Vamos ter lá o Tavix. Vamos ver na só o Tavix, na round então. Pistol aí. É, vamos ver o que esse cara tá fazendo só na pistola. O cara tá jogando demais, mano. Já tá ali pela área do L do CT. Já vem avançando aqui pra A. E o time TR também vem avançando aqui na A. Enquanto isso, já vai avançando na madeira. Vai conseguindo eliminação em cima do Leon. Não consegue eliminação em cima do Astra. E Astra já consegue fazer o abate. Vitor já vai eliminando o Messi. Já vai sendo abatido também o Vitor. Edu conseguiu eliminação em cima do Nitro. Também foi abatido o Isk. Sobrando só assim o Dark. Que o Dark tá onde, gente? O Dark tá na... Tá no corredor do meio. Vamos ver o que ele pode estar fazendo. Corredor do pátio, na verdade, né? E não sei o que ele pode estar fazendo. Vai ficar difícil pra ele só de Deagle. Mas vamos saber agora se ele vai conseguir fazer o clutch ou não. Já vai procurando eliminação, vai procurando na faca, vai tentar na faca, consegue levar na faca. Dois contra um, já leva o outro. Caralho, mas acabou caindo.
ele acabou caindo. Se ele leva o terceiro, seria muito lindo. Seria uma jogada, eu vou dizer, cara, incrível. Esse foi um round importantíssimo pra Oro, cara. Round importantíssimo. Não deu o match point pra HG e conseguiu um round pisto aí, como sempre, pegando a vantagem do armamento. Então, cara, agora a Horus vai ter que focar e ir pra cima, mano. Exatamente, conseguiu passar a lambida nos dois. Eu ainda não tô acreditando nisso, G-Top. Mas enquanto isso, os jogadores já estão avançando no bomb 7A, já estão no corredor. No corredor não, já estão aqui no meio falso. O Astra já vem pela madeira, consegue eliminação. Não consegue, Isk já vem fazendo seu double kill em cima do Luke do Astra. Enquanto isso, o Messi já tenta buscar informação dos jogadores. Vamos ver aqui, já vai tentando pre-fire. O Leon, vamos ver o Leon. Leon Tá pela ligação, acaba sendo eliminado pelo Mercy, sobrando assim só o Vitor. Vitor que tá aqui no pezinho, vai tentando buscar a eliminação, consegue eliminar o Vitor. Já percebe que o jogador tava pulando, mas chegou o Whisky nas costas. Whisky não, o Mercy nas costas. E agora, match point pra HG, podendo finalizar aí e avançar pras quartas de final. A Horus vai ter que tancar isso aí, mano, e agora vai ter que se transformar aqui, mano, porque só falta um round. Exatamente. Enquanto isso, o Astra já... Mano, cara, não teve um bomb 7B. Eu acho que teve um sim que eles fizeram fake. Mas, cara, Province é o bomb 7A sempre. Já percebeu? Só porque eu falei, então, o time da Horus me ouviu e já foi pro bomb 7B. E eles falaram, Azazel tá incomodado? Então vamos fazer o bomb 7B. Nitro... Pelo amor de Deus, fora. Nitros conseguiu a eliminação, mas acabou sendo eliminado também, deixando 4x4. Os jogadores da Horus já tá com a vida muito pouca. Já tá com muita pouca vida. Vitor consegue fazer a eliminação em cima do Whisky e já vai levando seu double kill em cima do Tavi. Os dois jogadores já estão pelo CT, não querem rushar. Enquanto isso, o Messi já vai botando a cara de frente. São quatro jogadores para levar. Acaba levando de lado, mas consegue eliminação. Enquanto isso, o Dark conseguiu eliminação em cima do Edu. Sobrando só o Messi. É 1x1. Conseguiu eliminação em cima do Vitor. Será que vai ser clutch do Messi? Messi já vai procurando uma locomoção melhor. Já vai se locomovendo pelo mapa. Vai tentando eliminação, mas não consegue. E sendo assim, o time da Horus não deixa a Hangar levar de 10 a 2. Pode ser a que. Horus gritou na cal, tenho certeza. Hoje não! Hoje não! Muito bom, muito bom. Jogadores, dois jogadores aqui, o Astra e o Luke de UMP e o Edu Vitor com AK. Sobrando só o Leon que tá com sua forma. Enquanto isso, os jogadores já vêm do TR, já vêm rushando novamente na A, no bomb 7A. É sempre no bomb 7A. O CT portando 3 AMP, uma M4 e uma FAMAS. Exatamente. Tá parelho, tá parelho. Muito obrigado pela informação. O jogador já vai sendo habilitado. Tavi consegue eliminar o Vitor, já conseguiu miar também o Edu, mas Luke já tava de olho e conseguiu fazer seu double kill em cima do jogador e do Luke também. Enquanto isso, é 4 versus 2, só 2 da HG. O time da Horus tá até saindo bem, cara. Que pra um 9x2, eles estão com uma vantagem até que considerável. Enquanto isso... Eles vão ter que dar alma agora, né, mano? Tem que dar alma. Já pensou rolar um comes e bebes? Tudo é possível. Comes e bebes. Vamos lá. O Messi já tá na área do... Na área do CT, junto com o Dark. Já vai entrando no bomb, consegue eliminação. O Dark em cima do Luke. O Luke acabou eliminando seu amigo, sobrando só ele, sobrando só o Dark. Já tenta eliminação em cima do jogador, mas acabou sendo eliminado. Sendo assim, a Horus também não deixa levar de 10 a 3. Já tá 9x4. O último round tá difícil de sair pra HG, mano. Tá difícil. Agora a Horus dominou. E a, mano, eu acho que não sei se é o nervosismo ou o que que é, mas a HG não tá conseguindo aí pegar e fazer o seu melhor. Às vezes é confiança demais, mas não sabemos, não estamos afirmando nada. Mas vamos ver aqui, o time da Hangar já tá preparado, tá o Tavi aqui na madeira, já leva uma HE no pé, mas não deixou ser danificado. O Vitor já tá olhando a madeira, vai tentar o preparo e entra aqui, entrada do Tavi. Tavi já vai tentando a eliminação em cima do jogador, já consegue fazer seu double kill em cima do Leon. Enquanto isso, vai conseguindo seu triple kill em cima do Edu e já vai se locomovendo pelo mapa. Tenta informação, olha! 4 kill!
4 kills pro Tavi. Será que agora sai? Vamos ver aqui a visão do Luke. Será que vai ser 5k? Não consegue, Luke, que já consegue fazer esse double kill em cima do Tavi e do Dark. Tavi que fez 4k na partida, mas acabou levando pras costas. Sendo assim, a Hangar tá classificada pra quartas de finais. E, mano, olha o frag, 21/7 do Tavix. E lá pelo lado da Horus, o Edu 10/11, hein? Sendo o top frag da Horus. Cara, jogaram demais. A HG dominou completamente aí o cenário, o mapa, né, da província. Não, cara, acho que, sei lá se foi nervosismo o que foi ali, mano. Deu uma desacelerada. Deu uma desacelerada. E a Horus aí, cara, conseguiu pegar e se aproximar em partes, mas não adianta, cara, a HG conseguiu esmagar, cercou e garantiu aí a vitória, avançando, e agora pegando mais uma pedreira, que é o Clan Rad. Vai ser uma grande partida aí, mano, já temos a primeira quarta final definida, HG vs Rad, partidaça. Então já se prepara, que vocês já sabem, quarta de final vai pegar fogo. E, mano, agora estamos só pro sábado que vem, o que tem pra nós aí, mano? Sábado que vem, vamos ver o calendário, deixa eu ver aqui, calendário, sábado que vem vai ser 1RI versus G-Top, e no domingo, dia 19 de janeiro, vai ser a MT versus Dick. Então é isso aí, então, gente. Então você já sabe, mano, vai ser uma partidaças também aí no próximo final de semana. Então, aguardem, sábado que vem tamo de novo, obrigado pela presença de todos, tamo junto, galera, boa noite e valeu. Valeu, gente, boa noite aí pra vocês e até sábado que vem. When the lights are out. What is the feeling when you play? Maybe it's the same feeling who creates determination. Ah, não, pode. Maybe it's the same feeling who made you fall back. Não, tô passando o trailer. Vou passar os três trailers e aí eu acabo. Mas eu já tirei o áudio de vocês. Só tá o áudio do trailer. Anything can happen in that show. Vamos fazer a tabela da Bumbu agora, puxe!